Oi, eu sou o Matheus e seu slide. Nós somos as novas babás. Brasil! A distância entre as estacas não é igual. Matheus! Peraí, a culpa não é minha não, eu só tô cortando, vocês que estão pregando. Upi, mas vocês dois não são os únicos que podem acessar esse mapa. Relaxa, eu só quero entender como usar esse negócio. É minha vez, é minha vez. Isso, sai daqui. Eu pego do teu olho. Sai. Sai, vai pra lá. Isso não é nada bom. Segura, peão. Eu estava bem na proximidade do dinossauro. Proximidade. É, proximidade. Algum problema? Pode, por favor, reiterá-los da minha postura quanto ao nosso relacionamento? Falou. Se é assim que você quer... Oh, Dígito, meu velho amigo, meu companheiro, não seja tão duro comigo. Sinto saudade. Ai, me larga, me deixa. Eu conserto. Eu conserto. Olha o que você fez! Travessura! Rabbit! Se der um antídoto pro vírus que infectou a placa-mãe, a gente pede pra juíza Trudy te libertar. Vocês estão loucos?